E aí, rapaziada do YouTube, eu já tô aqui no GTA V mais uma vez, tá ligado? Tô aqui com o somzinho de fundo aqui, vou baixar mais um pouquinho, calma aqui, deixa aqui, ó, deixando o volume suave. Tamo aqui de meiota hoje, XT Zona. Essa aqui, se eu não me engano, é o modelo antigo, tá ligado? Aliás, acabou de sair da Los Santos aqui, ó, tirei a placa do bagulho, tá ligado? Se a polícia não embaçar, ó, se liga, o bagulho tá chave. Só faltou tirar essa frente aqui, hein? Logo menos ela aí, ó. Tá com ela depenada completamente. Só a placa mesmo pra nós ficar a chave. Ele não vai colar ali na favela, tá tendo um barzinho lá novo lá que inaugurou, tá ligado? Aí não vai encostar de meiotão, tá ligado? Siga só, tá uma belezinha pintada de azul. Foi a cor que eu mais gostei, tá ligado? Então vambora. Vamos esticar lá pra baixo. Até lá tem chão, hein? Vamos em primeira pessoa mesmo pra ficar da hora, tá ligado? Deixa eu baixar um pouco aqui. Deixa eu ver, acho que eu lembro o caminho, hein? Acho que é só, deixa eu ver, acho que é na outra rua. Vamos descer a outra ali. Vai na contramão mesmo. E o grau? Ô, louco. Vamos ver o grau em terceira pessoa. Eu só não lembro o caminho, acho que é pra... Puta, agora eu não lembro. Agora é só... Vamos descer, vamos descer. Ó o grau, ó o grau, ó o grau. Ô, louco. Vamos cortar aqui, ó. Ah, lembrei o caminho. Calma aí. Filha da puta. Somzinho de fundo. Uou. E o grau. Vamos em primeira pessoa que é da hora o bagulho. Mas já tá chegando aqui no final da rua aqui, ó. Mas a favela começa lá, ó. Deixa eu ver, vamos virar aqui, ó. Acho que virando aqui nós já pega o começo dela. Vamos ver. Cadê, cadê? Uou, sai do meio. Aqui, ó. Vamos pegar lá do começo lá pra ver o bagulho como é que tá da hora. Vamos aqui na linha do trem mesmo, dá um grau, ó. Uou, trem aí, viado. Ah, pô, a favelona monstra, vai ter uns baile monstro aqui, hein. Olha, tiozão. Acho que aqui não tem nada não, aqui já sai na rua, no bairro comum. Então vamos subir a favela. Vamos subir no grau. Uou. Ó, ó. Aqui é perigo, hein? Atravessar a avenidona no grau. Ó. Vamos ver em terceira pessoa. Uou, barzinho aqui, ó. Eita, pô. É, tá xoxo pra começar, né? Eu tenho que abrir a mala desse carro aí, velho. Calma aí. Rapaziada do YouTube, eu já tô aqui no GTA V mais uma vez, tá ligado? Tô aqui com o somzinho de fundo aqui, vou baixar mais um pouquinho, calma aqui, deixa aqui, ó, deixando o volume suave. Tamo aqui de meiota hoje, XT Zona. Essa aqui, se eu não me engano, é o modelo antigo, tá ligado? Aliás, acabou de sair da Los Santos aqui, ó, tirei a placa do bagulho, tá ligado? Se a polícia não embaçar, ó, se liga, o bagulho tá chave. Só faltou tirar essa frente aqui, hein? Logo menos ela aí, ó, tá com ela depenada completamente. Só a placa mesmo pra nós ficar a chave. Ele não vai colar ali na favela, tá tendo um barzinho lá novo lá que inaugurou, tá ligado? Aí não vai encostar de meiotão, tá ligado? Siga só, tá uma belezinha pintada de azul. Foi a cor que eu mais gostei, tá ligado? Então vambora. Vamos esticar lá pra baixo. Até lá tem chão, hein? Vamos em primeira pessoa mesmo pra ficar da hora, tá ligado? Deixa eu baixar um pouco aqui. Deixa eu ver, acho que eu lembro o caminho, hein? Acho que é só, deixa eu ver, acho que é na outra rua. Vamos descer a outra ali. Vai na contramão mesmo. E o grau.
Ô, louco. Vamos ver o grau em terceira pessoa. Eu só não lembro o caminho, acho que é pra... Puta, agora eu não lembro, agora é só... Vamos descer, vamos descer. Ó o grau, ó o grau, ó o grau. Ô, louco. Vamos cortar aqui, ó. Ah, lembrei o caminho. Calma aí. Filha da puta. Sonzinho de fundo. Uou. E o grau? Vamos em primeira pessoa que é da hora o bagulho. Mas já tá chegando aqui no final da rua aqui, ó. Mas a favela começa lá, ó. Deixa eu ver, vamos virar aqui, ó. Acho que virando aqui nós já pega o começo dela. Vamos ver. Cadê? Cadê? Testemunha, testemunha. Testemunha. Vamos dar uma volta aqui, ó. Vamos dar uma volta. Ih, olha lá, olha lá. Se liga só a guerrinha, a guerrinha. A polícia já tá na bota, velho. Vamos entrar no bico aqui, que tem uns inimigos aqui, ó. E aí, rapaziada do YouTube, eu já tô aqui no GTA V mais uma vez, tá ligado? Tô aqui com o somzinho de fundo aqui, vou baixar mais um pouquinho, calma aqui, deixa aqui, ó, deixando o volume suave. Tamo aqui de meiota hoje, XT Zona. Essa aqui, se eu me engano, é o modelo antigo, tá ligado? Ah, acabou de sair da Los Santos aqui, ó, tirei a placa do bagulho, tá ligado? Se a polícia não embaçar, ó, se liga, o bagulho tá chave. Só faltou tirar essa frente aqui, hein? Logo menos ela ia tá com ela depenada completamente. Só a placa mesmo pra nós ficar chave. Ele não vai colar ali na favela, tá tendo um barzinho lá novo lá que inaugurou, tá ligado? Aí não vai encostar de meiotão, tá ligado? Siga só, tá uma belezinha pintada de azul. Foi a cor que eu mais gostei, tá ligado? Então vambora. Vamos esticar lá pra baixo. Até lá tem chão, hein? Vamos em primeira pessoa mesmo pra ficar da hora, tá ligado? Deixa eu baixar um pouco aqui. Deixa eu ver, acho que eu lembro o caminho, hein? Acho que é só, deixa eu ver, acho que é na outra rua. Vamos descer a outra ali. Vai na contramão mesmo. E o grau? Ô, louco. Vamos ver o grau em terceira pessoa. Eu só não lembro o caminho, acho que é pra... Puta, agora eu não lembro, agora é só... Vamos descer, vamos descer. Ó o grau, ó o grau, ó o grau. Ô, louco. Vamos cortar aqui, ó. Ah, lembrei o caminho. Calma aí. Filha da puta. Sonzinho de fundo. Uou. E o grau? Vamos em primeira pessoa que é da hora o bagulho. Mas já tá chegando aqui no final da rua aqui, ó. Mas a favela começa lá, ó. Deixa eu ver, vamos virar aqui, ó. Acho que virando aqui nós já pega o começo dela. Vamos ver. Cadê? Cadê? Contramão, chama na seta que ele se enlouquece. Vira a esquerda e dá dedo pros vermes. Piloto de fuga da favela, corta a lombada e bica na viela. Moleque treinado que nunca ramela, esse louco se supera. Tá vindo de nave sem capacete, bolso esquerdo tá cheio do verde. Molecada olha e sai comentando.